Deus apaixonado mandou o seu recado por meio do seu filho, e o filho foi Jesus. Mandou dizer que é pai e ama tanto e tanto a cada um, e até o fio de cabelo que nos cai, porque ele é pai, seu coração percebe. Um filho apaixonado morreu crucificado, paixão mais dolorida. Existe um pão e um vinho que enchem de sentido a vida de quem vai. Por isso, ao receber Jesus, o Filho Santo de Javé, a minha fé me diz que posso ser feliz. E ele diz: